Bom dia! Começando mais um vídeo por aqui. Acabei de chegar da minha caminhada, super caminhada. Coloquei já minha roupa até pra lavar, aproveitar que o sol, o céu está lindo. A gente nem ia caminhar hoje. Mas, quando a gente... tava chovendo de manhãzinha na hora que eu acordei, tava garoando. Tudo fechado. Aí daqui a pouco começou um vento, começou a abrir tudo, assim, muito rápido. Aí a gente aproveitou e caminhou, né? Não vamos perder, não. Aí eu cheguei agora, já aproveitei e coloquei roupa pra lavar, né? Vamos aproveitar esse solzinho. Porque falou que ia chover hoje, não choveu, então a gente tem que aproveitar. Coloquei e já arrumei as camas, já dei uma organizadinha aqui, só falta lavar a loucinha do café. E é isso, gente. Tava lendo minha Bíblia agora, meu tempinho, tendo meu tempinho com Deus. E é isso. Vamos lá, né? Vamos gravar mais um vídeo aí pra vocês. Gente, eu tô numa luta tentando ligar no CEF. Vocês acreditam? Eu fui lá na China e comprei um telefone fixo pra tentar ligar, porque aqui em casa eu tenho, só que eu nunca usei. Ai, aí eu parei um pouquinho, agora vou estender a roupa, que já choveu, já parou de chover de novo. E vamos ver o que eu consigo. Rapidinho, eu quero estender a roupa, eu vou comer alguma coisa pra continuar fazer essas ligações. Que olha, gente, cansa, viu? Ai, gente, olha, não é possível você ter que ficar o tempo inteiro. O meu celular, ele não tá... Eu tô pegando os negócios que caiu aqui no chão. O meu celular, ele não tá fazendo ligação pro CEF. Fica só... Ai, atende, mas fica mudo. E o meu celularzinho... Ele... O meu celular não. E o telefone fixo, ele tá ocupado. Aí dá pra ligando. Ai, gente, queimou tudo minha horta. Ali, ó, preciso cortar toda essa salsinha, vou separar hoje ela, vou ver se eu corto mais tarde e picoto ela. Gustavo já chegou no pãozinho da tarde, né, Gu? Tá delícia? Suja. Pãozinho quentinho. E daqui a pouco a gente já vai buscar o Fê. Olha lá, é incrível. A chuva vem. Ah, não, ainda tá. Pensei que tinha parado. Tempinho hoje tá o dia inteiro. Parou de chover? Não, tá chovendo ainda. Olha o tamanho daquelas couves, gente. Muito grande. E hoje o Felipe tem futebol e eles jogam na chuva mesmo. As melhores fumacinhas. Fica até quentinha a casa, gente. Que tá um frio. Tô fazendo aqui uma tapi. E o Felipe já busquei ele também. E já comecei a se arrumar, né? Que tem o futebol hoje também. E aí eu tenho pé assim, vai e volta, vai e volta. Acabei de pegar, ele tava chovendo. Agora já não tá mais. E tá um ventinho, frio. Ele vai ter que se agasalhar hoje pra ir. A gente é pra pular, é pra glorificar, é pra fazer tudo, porque, enfim, eu consegui ligar no CEF, consegui falar no CEF, gente. Eu acho que hoje eu perdi a minha vida social, hoje eu perdi tudo, não consegui nem Instagram falar com ninguém. Ai, que eu não acreditei. Eu fui lá no China, comprei o telefoninho, porque o meu celular não tá ligando no CEF de jeito nenhum. E não ligava, eu falei assim, não, eu tenho um telefone fixo em casa, só que eu nunca usei, porque nunca usa, né? Aí eu falei, eu vou usar. Aí eu comecei a ligar, gente, eu tô o dia inteiro, eu botei o telefone no ouvido, assim, uma hora, aí eu fechei, eu ficava rediscando, assim, ó, uma hora eu cochilei fazendo isso, vocês acreditam? Eu não tava aguentando mais tentar ligar pra fazer o reagrupamento, porque abriu vaga, né, pro reagrupamento, e tá, gente, congestionadíssimo. E agora, era 7h40 ia dar. Ai, gente, várias vezes no dia, umas 4, 5 vezes no dia, atendeu. Só que aí caía, falava que não poderia continuar a ligação. Aí agora atendeu, começou a musiquinha, gente. Ai, eu não acreditei. Eu falei, meu Deus, agora vai. Porque a primeira vez que abriu, o Rafael conseguiu, a pessoa atendeu lá e desligou. Aí dessa vez atendeu. Eu falei, ai, meu Deus, não pode desligar. E aí ela atendeu, a maravilhosa, gente. Tava tão baixinho o medo de desligar. E eu consegui marcar o reagrupamento das crianças. Ai, eu não acredito, eu tô tão feliz, mas tão feliz.
Porque, gente, só eu sei. Gente, quem tá marcando sabe quanto é cansativo você ficar com o telefone. Eu tô o dia inteirinho ligando. Eu cheguei do treino, eu não tomei nem banho ainda. Eu tô o dia inteiro ligando pra não perder. Eu só levantei do sofá pra buscar as crianças na escola, fazer a comida, fazer o café, sabe? Coisas assim. E voltava, sentava no sofá e ficava no rediscagem. É, redial, né? Redial, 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 redial. Ai, gente, mas eu consegui. Graças a Deus, eu tô muito feliz. Eu tô até afobada, nem acredito. E é isso. Agora eu deixei o Felipe lá no futebol pra voltar e ligar de novo. Agora eu vou lá buscar ele, que já daqui a pouco já tá dando a hora de ir lá. Tem alguém que voltou a jogar videogame também ali? Olá, hoje. Pediu pra jogar. Né, Gu? E tá escurecendo agora, quase 8 horas. Até que demorou hoje. Pelo menos não tá chovendo. Mas tá tudo bem fechadinho o tempo. Mas tá, ó, o vento. Que esse vento seque a minha roupa hoje. E tem gente que já tá acendendo lenha, porque tá um cheiro de lenha ali queimada. Ai, que delícia! Esse tempo é tão gostoso, né? Mas não tá frio pra isso. Mas tem muita gente também que tem fogão a lenha e usa. Mas eu acho que aqui não, porque aqui geralmente não tem esse cheiro. Aí eu acho que é lareira acesa. Olha, gente, vim aqui. Caiu tudo a parede, tá tudo rachado aqui a parede. Ó, aqui ó, já tá também, ó. Tem que ver. Rafael já falou pro senhorio, agora vamos aguardar. Olha lá, gente, foram cabeça. Olha lá. I've been going crazy, I don't know what to do. My heart is screaming for you, babe. And what I'm trying to say is that you make the sky look blue, even when it is gray, babe. Every time I'm feeling down, you can make it go away. Your light is shining bright on me, got no reason to be afraid. You're glowing in the dark, you're glowing in the dark, glowing in the dark. I feel it in my heart, you're glowing in the dark. Glowing in the dark, yeah, you're glowing. 6 km hoje, uhul! Ó, tô toda vermelha. Cansei legal. Hoje conhecemos umas outras partes da ecopista. E agora eu vim aqui no Pingo Doce, que eu vou comprar umas coisinhas, que faz tempo que eu não compro pão, essas coisas já acabou lá em casa. É, vou comprar queijo, pão. Só essas coisinhas. Eu quero comprar cenoura. Vou ver se eu compro um pedaço de abóbora. Umas verdurinhas que eu também tô sem. Tomate. Essas coisinhas básicas, tá? E chegando lá em casa aí eu mostro pra vocês o que eu peguei. Bom, gente, cheguei em casa. Agora eu vou dar uma organizadinha aqui em tudo. Ai, gente, fiz cagada. Fui subir a cortina, subi demais. Travou lá. Agora tem que esperar o Rafa pra baixar ela, que tem que desparafusar tudo lá pra baixar. Aí eu vou dar uma ajeitadinha aqui. Eu vou passar um aspirador por cima. Fui colocar meu tênis hoje aqui no quarto das crianças. Tava cheio de pedra, sujei tudo no chão aqui. Aí eu vou passar só uma geralzinha e vou dar uma ajeitadinha em tudo. Fui no mercado agora. Até me assustei com o preço das coisas. Tá caro, hein? E o açúcar tá um e pouco. Eu não acreditei. Eu falei, caramba, gente. Nunca chegou a 1 euro. Eu nunca vi 1 euro o açúcar. Aumentada boa no preço. Vou mostrar aqui pra vocês. Só comprei tipo verdura, legumes e pão. Ó, eu comprei aqui uma batata salgadinho, batatas fritas lisas. Essa é uma maravilhosa essa batata. Aí eu peguei o brioche, né? Que é o pão de croissant. Peguei queijo ralado pra fazer pão de queijo. Peguei um suco de laranja. Peguei cenouras, 2 queijos e 2 fiambres. Tomate,
limão, cebola, banana, dois pães de forma, né? E eu peguei dois noodles desse aqui de galinha. E gastei nesse total 32 euros, gente. Tirei toda a roupa do varal já, que já secou, que eu coloquei ontem. Agora eu tô lavando os lençóis que falta pra finalizar o cesto que tá cheio da cara da chuva. Foi enchendo, acumulando. E agora tá tudo organizadinho. Ai, passa um cheirinho, aquele sprayzinho com amaciador na casa, tudo cheirosinho. Agora esperar um pouquinho, que daqui a pouquinho o Gu, vou ter que buscar o Gu. Tudo é na correria. E eu quero contar a novidade pra vocês. Amanhã meu irmão vem pra cá, eu não acredito que eu vou ver meu irmão, gente. Por quê? Deixa eu contar pra vocês. Não sei se eu já falei aqui, mas meu irmão, ele é piloto, né, de avião. E ele voltou em agosto fazer internacional. Então ele vem pra Lisboa sempre, assim. Ele já veio mês passado, acho, mês passado duas vezes, só que como ele ia ficar só um dia, ele não conseguiu vir pra cá, porque Lisboa é umas quase 3 horas, eu acho, mais ou menos. Aí ele vai chegar no sábado e vai ficar até terça, então dá pra ele ficar aqui com a gente. Então amanhã ele vai vir pra cá, eu não acredito, tô mal feliz. Por causa da pandemia ele tinha parado, né, de fazer internacional. E aí voltou agora em agosto. Então bem legal, vai ser bem, bem gostoso, as crianças vão. Estão tudo felizes. O Felipe tá todo ansioso, mas vai ser gostoso. Ah, amanhã ele chega. Já estamos na expectativa. Ele voa hoje, né, lá do Brasil e chega no sábado. Eu entrei no site do Continente faz 3 dias atrás. E eu tava vendo aquele lençol polar que vocês falaram pra mim. Tava em promoção. E, tipo assim, o de casal tava 20 euros e os de solteiro estavam 15. Eu falei assim, ah, eu vou aproveitar e vou comprar. E aí chegou, eu comprei. Comprei pra gente já deixar guardado, né? Porque aí quando for mais pra gente vai ficar mais caro, né? Só que... Ai, gente, ai que raiva. O Continente não tinha de solteiro. Sabe o que, que eles fizeram? Pegaram e mandaram outro de casal pra mim. E aí, tipo, ficou o valor. Devolveram um e pouco, que era do valor da diferença. Mas eu vou deixar assim, não tem problema. É bom que ter dois, até porque no inverno é difícil pra secar as coisas. Depois eu vejo o que eu faço com os meninos. Só que eu comprei duas mantinhas, então dá pra mim colocar como lençol pras crianças. Quer ver, ó? Ó, tá vendo? É polar também, ó. Comprei duas, então aí eu coloco como lençol pra eles, enrolo, sabe? E aqui foi o conjunto, tá vendo? Tava muito baratinho, assim, perto dos valores que eu tinha achado. Eu achei barato, né? Eu não sei se realmente tá. Porque eu vi na feira, tava 20, 25, eu vi em outros sites também. E aqui é o conjunto, vem a fronha, vem a manta e vem a parte de baixo. Eu vou abrir aqui pra vocês verem um. Ó, aqui é o lençol, ó, com elástico tudo, bem quentinho. Aí aqui as fronhas também, olha que legal. E tem a coxa, então, dá pra até pegar uma coxa dessa, colocar também de lençol pra eles, aqui também já é a mesma coisa. Então dá pra gente aproveitar. Depois eu vou dar uma lavada, né, porque eu gosto de lavar tudo. E é isso, minha gente, agora a gente tem kit inverno chegou aqui, entendeu? Aos poucos a gente vai comprando. Agora eu só preciso comprar um aquecedor pro banheiro. Sabe aqueles pequenininhos que vende no China? É uns menorzinhos? Eu vou comprar daquele que é pra colocar quando a gente for tomar banho no banheiro, pra aquecer o banheiro, porque é bem frio, falaram. E isso, eu não vou comprar muita coisa mais não, a gente vai se virando com o que tem. Olha, esse aqui também eu gostei. Tá vendo? Essa aqui é a parte de cima, as fronhas, e aqui é a parte de baixo. Olha que quentinha, gente, que delícia. E aí vai ficar legal, né? Nosso kit inverno. Então dá pra me aproveitar com os meninos. Vai, vai! Gente, vou terminar esse vídeo por aqui, mais um vídeo aqui no canal, espero que vocês tenham gostado, agora vou curtir nossa sexta-feira, nosso final da noite, hoje é dia de jogar, hoje a gente gosta de jogar, ficou faltando passar as camisetas, essas coisas,
Eu dobrei todas as roupas aqui, ó. Tá vendo? Tudo dobradinho aqui. E aí depois eu vou passar. Eu ia passar, mas não tô animada pra passar as camisetas. Tem pouquinha só. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, já se inscreve. Deixa seu like no vídeo, compartilha, comenta aqui, faz um coração aqui no comentário que vai estar me ajudando, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau, tchau.